tudo bem? Ricardo, diretor aqui da My Broker, falando com vocês. Essa semana eu te visitando um apartamento que fica ali no Jardim Goiás, especificamente de frente ao Parque Flamboyant. É o Vista Flamboyant. É uma vista para o parque. Se você desce do apartamento ali, é maravilhoso. Você desceu, deu alguns passinhos, você já está no parque. Aquele parque é um dos melhores de Goiânia. Eu que moro longe, costumo frequentar lá com os meus filhos, tem muita atração para a família, é muito familiar, é um parque dos maiores, né? Ele é gigantesco, um lago maravilhoso ali no meio, tem muita atração, é muito bacana mesmo. Esse apartamento especificamente fica no 19º pavimento, acabamento todo de alto padrão, 163 metros quadrados privativo, mais o escaninho, tá com 3 suítes plenas, completíssimo em armários, completa iluminação e tem a possibilidade de ir para você mobiliado, dependendo da proposta que você fizer. O interessante também é que esse apartamento tem hall privativo, aquela sensação de um por andar, é um espetáculo. Eu te convido a conhecer um pouquinho mais através do nosso tour virtual. Se liga no vídeo. Se você gostou desse apartamento, quer saber mais a respeito, você já sabe o que fazer. É só entrar em contato com o nosso time de corretores, o telefone sempre fica na descrição do vídeo. E também acessa nossas redes sociais, Ricardo Martins Broker, meu Instagram pessoal, My Broker Imobiliária, tanto no Instagram como no Facebook também. E tem o nosso site, que tá ficando pronto, tá ficando bem bacana, aos poucos a gente tá movimentando ele. Tá muito interessante, vamos ter muito conteúdo para vocês. Se conecta com a gente.